Aí, ó. Exemplo pra Serra do Orobó, de Rui Barbosa, Bahia. Tem uma serra daquela e não tem um teleférico desse. Quem não gosta de altura e balanço de cadeira de roda de. Cadeira de roda o quê? Cadeira de roda gigante, não venha não, viu? Que dá um frio na barriga. André Lucas! Ó papai! André! Teve que descer porque pra você sair. É massa, bebê. Obrigado, hein? É, mas ela fica com medo. Da próxima vez, quem sabe? Bom dia! Não.